light workers. A ciência assume uma realidade externa, existindo independentemente de qualquer observador. Portanto, o universo é independente da mente humana, assim como nossas mentes concebem as construções teóricas da ciência. E isso soa como um bom senso. As pessoas podem ficar confusas. Uma árvore que cai na floresta emite um som se ninguém está por perto para ouvi-la? O Big Bang ocorreu se não houve alguém por perto para vê-lo? Um universo fixo, sólido e confiável é inconsistente com a mecânica quântica, cuja precisão lida com o melhor nível da natureza, o domínio subatômico. Na vida cotidiana, no nosso dia a dia, parecemos experimentar um mundo lá fora, enquanto os nossos próprios sentimentos, emoções, pensamentos e sensações parecem estar aqui dentro. A física quântica apresenta uma visão totalmente diferente. O observador está envolvido no que observa. A teoria quântica pode calcular com precisão probabilidades, mas não pode dizer o que acontecerá, apenas quão provável é. Nem pode dizer como o ato de observação realmente afeta o que está acontecendo lá fora. O senso comum nos diz que observar o pôr do sol não muda o pôr do sol. Mas o senso comum é confundido na realidade quântica. De uma maneira misteriosa, olhar não é um ato passivo. A maioria dos físicos aceita a natureza probabilística dos eventos, mas, ao mesmo tempo, a maioria dos cientistas segue sua profissão, como se o mundo fosse de fato uma realidade aceita. Eles dirigem seus carros para trabalhar, mas não andam em nuvens de ondas de probabilidade. Eles fazem ciência em um nível muito mais grosseiro do que o domínio quântico, partindo do princípio que o comportamento quântico está confinado ao mundo microscópico. Se formos mais fundo, além do tempo e do espaço, até a fonte pré-criada do universo, o mundo físico desaparecerá radicalmente. As propriedades quânticas desaparecem. De acordo com a teoria das supercordas, universos inteiros podem, talvez, surgir do nada, do estado de vácuo quântico. Estamos tentando explicar um verdadeiro paradoxo, porque na natureza, os níveis menores ou maiores, e também no universo, se unificam através da plenitude do vácuo quântico. Pode a nossa mente transcender os limites físicos? Não podemos nem imaginar. Ir além da mente ou transcender como observadores envolve um processo de observação, e essa observação se torna uma realidade única, e para nós, essa é a única realidade que conhecemos. Então, o que podemos aprender da natureza e o universo sobre qualidade, em termos de valores como harmonia e equilíbrio? O que percebemos como algo bonito? Se há ressonância entre o padrão que recebemos e o padrão mental em nós mesmos, percebemos algo como bonito, porque há uma ressonância entre o padrão externo e o interno. Com o envolvimento do nosso eu, entra uma dimensão ética, uma reciprocidade. Os nativos americanos falam sobre uma reciprocidade entre os seres humanos e a natureza, a Mãe Terra,
que seria um relacionamento pessoal, que envolve ética. Não cuidar da natureza, não cuidar do meio ambiente, não cuidar do nosso planeta é algo que não é ético, é imoral, é irresponsabilidade. Não é reciprocidade, pois não estamos devolvendo ao planeta aquilo que ele tem nos dado de bom. A ciência anda estudando a consciência, mas ela está presa porque está tentando encontrar um local biológico para a consciência no cérebro. O processo de despertar e o processo de expansão de consciência bate em uma parede de tijolos. E não é fácil, realmente é algo muito complicado inicialmente. Nós somos energia. Os nossos pensamentos, a construção dos nossos pensamentos influencia o nosso coração. E aquilo que sentimos em nosso coração chamamos de emoções, nossas emoções. E como já falamos em outro vídeo, o campo eletromagnético do coração é 100 vezes mais forte que o campo do cérebro. A atividade cerebral ocorre a despeito dos pensamentos que surgem inconscientemente. Podemos deixar um pensamento negativo fluir ou bloqueá-lo. Como seres tridimensionais, nós somos movidos por nossas emoções, mas não existe um passado fixo. Mas nós podemos mudar o passado. O que observamos agora, podemos reconstruir. O passado está em nossa mente e a versão de cada um é diferente. Mas cada um pode mudar em sua mente a versão do seu passado. Passar a ver situações que trouxeram sofrimento e dor como lições que aprendemos e melhoraram o nosso agora. A luz que ilumina a nossa consciência é uma luz sutil. Não é uma luz física como a luz solar ou um fogo. É uma luz invisível aos olhos físicos. Luz sempre será luz. Luz é autoluminosa. Ela não precisa de nada externo para iluminá-la. Por que em antigas escrituras falam muito no sol? Porque o sol representa a consciência no nível macro no espaço. Já no mundo tridimensional, a consciência é representada fisicamente pelo fogo. Por isso, tantos rituais de fogo nos primórdios da humanidade, porque seriam a base da consciência daquela coletividade. Todo ritual antigo, usando fogo, destinavam-se a imitar processos cósmicos e promover o fluxo positivo das energias. Por isso que Tesla descobriu que o universo pode ser entendido através da frequência, da luz e vibrações. Colocamos recentemente no canal uma meditação do som Om. A vibração do Om é som, frequência e luz. Enquanto meditamos com esse som, parece que nada está acontecendo, mas ao nosso redor, o espaço está sendo preenchido com a luz invisível da consciência, da luz e das vibrações da fonte primordial. É praticamente impossível fazer uma meditação com o som Om e não sentir no corpo físico a vibração que ele emite. O som Om é a base de todas as palavras e formas sonoras audíveis. A luz que o som Om emite é a primeira manifestação da luz primordial da fonte criadora.
através da sua observação, feita por uma consciência expandida, você estará criando novas matérias, ou seja, cocriando uma nova realidade. Expectativas não são boas porque geram ansiedade, que é um sentimento negativo. E se a sua expectativa for negativa, criará uma realidade negativa para o seu futuro. Por outro lado, como observadores universais, se tivermos boas expectativas, mesmo que aquilo não aconteça imediatamente, não ficaremos decepcionados. Mas as chances da criação dessa realidade, que combina com o que estamos moldando no quantum positivo da nossa mente, é enorme. São infinitas as possibilidades que o universo coloca à nossa disposição. Tudo é apenas questão de escolha. Gratidão por apoiar e acompanhar o nosso canal. Muito amor, muita paz e muita luz.